Rossi Road. Já tem uma ideia de quantas pessoas entraram aqui hoje? Em torno de 7 mil pessoas hoje, graças a Deus, 7 a 8 mil pessoas. Todo mundo só esperando o bonde. A expectativa tá grande aqui, graças a Deus. Estourou, graças a Deus, um público estimado em 8 mil pessoas antes do bonde começar. Então, assim, a nossa expectativa de empresário, de contratante, como a bonde é uma banda muito popular, é bata os 10 mil. Graças a Deus, a banda é uma banda que agrada o público. Gracias.
estou aqui agora com o Erivan Moraes, ele que é um grande empresário do Bonde do Brasil. E aí, rapaz, como é que é pra vocês estarem hoje aqui de volta ao Fortaleza, neste grande evento que é hoje? É bom, Fortaleza com certeza abraçou mesmo o bonde, porque a cada vez, a cada show, uma expectativa diferente, um resultado diferente, assim como você já está vendo aí, casa lotada. E nós do Bonde do Brasil estamos muito satisfeitos, pode ter certeza. Agradecemos demais ao público aqui de Fortaleza, enfim, a toda a produção aqui da ExpoS. Estamos satisfeitos, porque a casa está lotada, graças a Deus. Estou aqui agora com o Bonde do Brasil, Aline. Fala pra gente como é que tá a expectativa aí desse grande show de hoje. Ah, tá mil. A galera sempre nos recebe de braços abertos. A galera já tá em casa, né? Fortaleza sempre mora no nosso coração. E a gente tá ansiosíssimo pra chegar lá no palco e dar muito amor e muita paixão pra aquela galera. Johnson, já choveu e a galera continua aí esperando vocês firme e forte. Agora eu quero que você fale aí pra gente as novidades. Hoje a gente tá lançando aqui o nosso novo CD. Tá muito bacana aí, a galera vai poder curtir algumas músicas hoje, que o Fernandes vai fazer, a gente também vai fazer na parte da pisadinha, enfim, muitas surpresas hoje. E a expectativa tá mil também. Ah, mano, mil, 100 mil, 2 milhões. Você quiser, que agora que eu sou.
hoje, com certeza, a Fortaleza vai chorar, vai dançar, vai cantar. Mais uma vez com o Ponte Brasil, que nem a Halim falou. A gente tá se sentindo em casa aqui em Fortaleza. A galera tá ansiosa demais. A receptividade aqui é sempre boa, né? Ai, eu fico sempre ansiosa. É Fortaleza, eu fico sempre ansiosa. Ai, vai ser massa. Vai sim. E aí, fala pra gente sobre o repertório novo. O que, que vocês estão trazendo aí pra gente? Olha, muita coisa boa. Primeiramente, é um prazer a gente estar de volta com você, tá bom? E a galera de Fortaleza já vai poder conferir algumas músicas do nosso mais novo CD, como Cansei de Esperar, Ressentimento, muita coisa boa, tanto romântico como pisadinha. A galera vai ficar apaixonada, sem dúvida nenhuma. Certinho, tudo bacana, cara, para mais uma noitada de show. Nessa noite é o segundo show e sempre se dando muito bem, o bonde representando o nosso forró romântico bem, chegando em mais um grande evento de casa cheia, a gente fica muito feliz. E... Rossi Rope.